Olá, minha amiga, seja muito bem-vinda aqui no meu canal. Se você é nova por aqui, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Hoje é quinta-feira, pós-carnaval, né? Eu acho que você deve ter se divertido, brincado bastante aí nos blocos. Então agora vamos colocar a mão na massa e fazer lembrancinhas para a Páscoa. Agora no decorrer da semana, umas duas semanas por aí, eu vou trazer várias ideias de Páscoa aqui para você fazer e vender. Porque o intuito do canal é esse, fazer peças vendáveis, ok? E a primeira dica é essa mochilinha aqui, muito gracinha, tá vendo? Para você colocar várias guloseimas, chocolates, balas, mamons, enfim, o que você achar legal aí para presentear as suas crianças, tá bom? E o que é feito isso daqui? Qual é o material? Muito bem, adivinha? Caixa de leite, isso mesmo, caixa de leite e EVA, materiais super barato, que é o EVA, e reciclável, que é a caixinha de leite, porque o nosso meio ambiente agradece, não é mesmo? Muito bem! Então, para você aí que é artesã, artesão, e tem dificuldades para vender o seu artesanato, eu tenho uma dica muito legal para você lá no final do vídeo. Primeiro você vai aprender esse passo a passo, e que lá no final do vídeo eu vou te dar essa dica para você vender muito mais o seu artesanato pelo WhatsApp. Isso mesmo, pelo WhatsApp, ok? Então, assista todo o passo a passo e eu vou te esperar lá no final do vídeo, ok? Então, vamos ao passo a passo? Vamos dar início ao nosso passo a passo de hoje. Primeiro, nós vamos precisar de uma caixa de leite, de EVA e o molde do coelhinho, que eu vou deixar disponível aqui na descrição desse vídeo, ok? Eu já recortei o meu molde no EVA, tá? Nós vamos precisar de um EVA, um pedaço grande do tamanho, da cor que você quiser, tá? E vamos iniciar. Vamos pegar a nossa caixa de leite e medir 12 centímetros de todos os lados da caixa, ok? 12 centímetros. E passar um risco, como eu fiz aqui no vídeo, tá vendo? Muito bem. Agora, nós vamos recortar somente 3 lados, tá bom? Olha, como eu estou fazendo aqui no vídeo. Vamos deixar essa parte de trás da caixa sem cortar. Tá vendo? Vai ficar assim, ó. Tá bom? Agora nós vamos fazer, vamos arredondar essa abinha da mochilinha. Tá vendo essa parte da caixa? Todas as caixas de leite tem. Então, a partir daí, nós vamos pegar qualquer coisa redondinha, tá vendo? Ó, eu peguei lá qualquer coisa redondinha e risquei, tá vendo? Então, o que você tiver redondinho aí, é só passar, ok? Muito bem. E agora, nós vamos recortar onde nós riscamos no arredondado, olha. E a caixinha, a mochilinha, já está praticamente moldada. Ela vai ser assim, ó. Tá vendo, ó? Já com a tampinha, tudo. Ó que gracinha. Agora, nós vamos revestir essa caixa de leite com EVA. Mas você pode revestir também com tecido, com contact, ou até mesmo com papel de presente. O que você tiver em casa. Eu resolvi fazer com EVA, tá? Porque eu tenho EVA aqui e eu achei mais bonitinho. Então, vamos lá. Você vai pegar um EVA, vai colocar a caixinha em cima desse pedaço, tá vendo? E vai medir a altura dela, ó. Tá vendo? Eu peguei a régua e passei um risco, tá? Da caixa pra baixo, ó. Você vai colocar a caixa lá em cima e vai passar esse risco, tá? Essa vai ser a altura que nós vamos recortar esse EVA, ok? Muito bem, vai ficar assim, ó. Agora, vamos colocar a caixinha de novo em cima. E da abinha até onde nós cortamos, nós vamos medir. A minha deu 5 centímetros, tá? Então, você vê a sua aí, quanto que vai dar da altura da abinha. Porque, de repente, você pode cortar maior que a minha, menor que a minha. Então, você vai medir. A minha deu 5 centímetros, você vai medir a sua, tá? Você achando essa altura, você vai passar um risco, ó.
tá vendo? Só que não toda a caixa, só da parte da caixinha pra lá. Aonde tá a abinha, você vai deixar, tá? Ó, tá vendo? Vai ficar assim, ok? Muito bem. Agora, vamos colar essa parte da caixinha neste EVA. Eu usei cola instantânea. Mas você pode usar cola quente também ou cola de silicone fria, líquida, tá bom? A instantânea, ela cola mais rápido. Eu acho muito, muito mais fácil. Tá? Então, vamos passar a cola e vamos colar a caixinha como eu estou fazendo no vídeo, tá vendo? Muito bem. Agora, nós vamos pegar toda essa parte e vamos envolver toda a volta da caixa. Ó. Vamos passando cola e encapando com EVA, tá vendo? Muito simples, muito fácil de fazer. Vai ter um excesso, tá vendo? Aí vamos cortar esse excesso bem rentezinho. E na abinha também, ó. Você vai cortar toda a volta e vai tirar todo o excesso. Certo? Muito bem. Agora, vamos tirar esse excesso também, ó. Passei mais um pouquinho de cola para ficar um bom acabamento, que isso é muito importante, tá, minha amiga? Ó, tirei todo o excesso e eu aproveitei esse pedacinho e colei no fundo, olha. Tá, o meu deu coincidentemente, ela ficou certinha ali, ó. Só tirei esse excessozinho. E eu nem medi nem nada, hein? Foi na sorte. Mas aí, no caso, você vai medir o seu fundo e colar, tá vendo? Muito bem. Praticamente, a nossa mochilinha já está pronta. Tá? Ó. Já tá com carinha de mochilinha, né? Bom, agora nós vamos pegar um pedacinho de velcro, tá? O tamanho não importa. Você pode ver o tamanho que você tiver aí. Eu tinha esse tamanho, falei, vou colocar todo ele, ó. Você vai colar um lado e você, a dica é, minha amiga, deixar secar muito bem, tá? Porque a tampa da caixinha EVA vai puxar, vai ter muita pressão. Então, deixa secar bastante esse velcro, tá? Eu colei só de um lado, depois eu vou colar do outro e vou deixar secar. Então, antes, eu vou terminar a caixinha aqui com vocês, tá? Bom, vamos precisar de duas tirinhas de 36 centímetros por 1,5 centímetro, tá? Para as alcinhas. Tá certo? Tá. Agora, nós vamos medir o meio dessa mochilinha, tá vendo? E vamos colar as duas tirinhas juntas, uma do ladinho da outra. Tá? Vamos passar cola e olha a maneira que eu estou colando. Aí, deve ter mais ou menos uns 2 centímetros, tá? Mede uns 2 centímetros e cola, tá vendo? Aí, a outra você vai colar bem juntinha, tá bom? Vai ficar assim, ok? Muito bem. Agora, nós vamos passar cola nas duas tirinhas e vamos colocar uma faixinha, tá vendo, ó, de 2 centímetros por 5, tá? 2 centímetros por 5. Isso é para fazer um acabamento e reforçar, tá vendo, ó, na colagem. E as outras duas pontinhas nós vamos colar bem rentezinho, ó, no finalzinho da mochila, ok? Também você vai colar com os 2 centímetros, tá bom? Assim, ó. Vamos pegar 2 centímetros, passar cola e colar um em cada ponta. Tá ok? Bem fácil, né, minha amiga? Muito bonitinho. As crianças vão amar essa mochilinha. E aproveitando, se você está gostando dessa ideia, desse vídeo, minha amiga, deixa um like aqui pra mim, que isso vai ajudar muito o meu canal a crescer.
E também, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita agora e já se inscreva e ative o sininho. Bom, agora vocês perceberam que eu passei a cola, tá? Agora eu vou deixar essa mochilinha ficar bem paradinha lá e deixar secar, tá bom? Eu faço o mesmo. Enquanto isso, você vai riscando o seu coelhinho, o molde que eu deixei disponível aqui no, na descrição desse vídeo. Vai cortar todos eles no EVA e fazer essa colagem que eu estou fazendo aí, tá vendo? Muito bem. Até aí tudo bem, né? Certo. Aí, horas depois... Bom, ainda tem que fazer a carinha, né? Ó, vamos fazer o olhinho. Eu usei a caneta permanente preta, mas você pode usar canetinha também, ou caneta Bic preta, o que você tiver aí, tá? Aí você vai fazer os olhinhos. Tá vendo? E vai fazer a boquinha. É bem fácil esse desenho. Até quem não sabe desenhar como eu, é bem simples de fazer. E com um lápis giz pastel, ou também pode ser um giz de cera, ou também, minha amiga, pode ser o seu blush aí, sua maquiagem, e fazer uma bochechinha do coelhinho, tá vendo? E vamos esfumaçar com o dedo mesmo, tá vendo? Muito bem. Agora vamos com a mesma caneta permanente. Essa minha caneta, ela tem duas pontas, uma ponta mais grossa e uma ponta mais fina. Com a ponta fina, eu fiz os bigodinhos do nosso coelhinho. E ele ficou uma fofura. Eu amei a carinha desse coelhinho. Muito bem. Agora sim, horas depois que a nossa mochilinha já colou o velcro lá, vamos fazer um acabamentozinho na abinha. Eu usei meia pérola, mas você pode usar o que você tiver aí, fita de cetim, fita decorativa, o que você tiver, minha amiga, usa a sua criatividade neste momento. É a hora mais gostosa, é decorar. Você pode pôr lacinho, enfim, tá? Vai da sua criatividade, que eu tenho certeza que você tem bastante. Feito isso, olha que graça, já deu outra carinha, né? Olha que gracinha que ficou com as meia pérolas. Agora, nós vamos colar o nosso famoso coelhinho, porque nós estamos na época de Páscoa. Mas essa ideia, minha amiga, você pode usar de lembrancinha para qualquer tema. Então, faça e use a sua criatividade colocando o tema que você quiser. Aí, ó, eu colei o meu coelhinho de ladinho, que eu achei que ficou mais charmosinho. E a nossa mochilinha já está pronta. Espero que você tenha gostado. Te espero no próximo vídeo. Tchau! Então, minha amiga, você gostou da dica? Espero que sim, porque eu fiz com muito amor, com muito carinho pra você. Pra você fazer sucesso aí com a criançada, com essa mochilinha gracinha. Eu tenho certeza que a criançada vai amar. Então, faça várias dessas aqui e venda, que o combinado é esse, fazer e vender para ganhar aquela graninha no final do mês, combinado? Bom, vamos ao que interessa, que é a dica que eu falei lá no início do vídeo, que é para você artesão, artesã, que tem muita dificuldade em vender o seu artesanato. Pois bem, agora esses problemas acabaram, porque eu tenho uma dica aqui, ó, muito boa para você, que é o treinamento Venda Mais pelo WhatsApp. Esse treinamento é a Kerla Souza quem dá, e ela é expert no assunto, ela é expert em WhatsApp, e ela vai te ensinar tudo, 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 pra você aprender e vender todo esse artesanato que tá encalhadinho aí no seu estoque. Então, minha amiga, vai lá na descrição do vídeo, tem o link, acesse e tire todas as suas dúvidas. Além do treinamento, você vai ter 12 bônus com pessoas top, expert no assunto, vai te ensinar a mexer no Instagram, no Pinterest, no Facebook, enfim, tem bônus lá incríveis. Vai te ensinar também a você fazer o seu logotipo. Tem muita coisa incrível e vale a pena. Eu fiz esse treinamento e eu te garanto, além do mais, desculpa Mel aí, ele tem 100% de garantia. Você vai ter 7 dias. Se você não gostar do treinamento, você vai receber o seu dinheiro de volta. Mas eu tenho certeza que você não vai querer seu dinheiro de volta, porque esse curso, ele é top. Por quê? Ele tem estratégias infalíveis e comprovadas, ok? Então, eu te espero no próximo vídeo. Beijos, tchau!